Nós estamos na Vila Operária e nós viemos aqui para contar a história de um dos estabelecimentos mais icônicos da nossa cidade no campo da gastronomia. É aqui que é produzido um dos melhores pastéis de Maringá. Quer saber mais sobre a história do Senadinho Pastel? Vem comigo, sejam bem-vindos aos Botecos Históricos. A gente está aqui na esquina das avenidas Riachuelo com a Avenida Laguna, mas para contar um pouquinho dessa história, vem comigo provar o melhor pastel de Maringá então. Chega mais! Olha que legal, a história do Senadinho Pastel data desde a década de 1970. Na verdade, ele foi fundado em 1976 pelo senhor Ichiro Nishijima. E ele já tinha feito outras coisas aqui na cidade, tinha sido dono de bar, de relojoaria, até chegar na concepção de uma pastelaria como essa. E hoje tem vários sabores de pastéis que se destacam aqui, como de bacalhau, de miniovo, de carne. Comentaram comigo que os mais tradicionais, que mais tem saída, são os de carne e o miniovo. E é o que eu vou pedir agora. Serve para mim, por favor, um de carne e um miniovo. Aqui, ó, esse aqui é o de carne. Já tem um formato diferente dos pastéis que a gente está acostumado a ver por aí. E a história é bem legal. O Sr. Tiro teve algumas ideias até para misturar os recheios. Trabalhava com pães também. E lá na década de 1970, 1980, ele começou misturando alguns recheios. Ovo com carne, queijo com frango. Isso acabou virando uma marca do Senadinho. Mas vamos provar para ver se é bom mesmo? Aliás, muita gente começa mordendo pastel, deixando sair o vapor, o calor e tudo mais. E também para abrir espaço para colocar a tradicional saladinha, né? Comenta aí, você curte comer pastel com salada ou não? Muito gostoso mesmo. E aí a gente vai vendo por que tem todo esse diferencial, né? Também o recheio muito bem temperado. Você vê que tem um sabor a mais e talvez seja toda a tradição aí de quase 30 anos de história que o Senadinho tem, não só aqui na Vila Operária, porque ele já funcionou na Rua Silva Jardim em dois endereços na Rua Santos Dumont até chegar aqui no Senadinho Pastel na Vila Operária em 1976. Vamos agora para o miniovo, que é o de carne, tava demais. No miniovo. Aliás, qual que é o sabor favorito de vocês para pastel, hein? O meu é carne e queijo mesmo, mas miniovo é muito bom. Mas comenta aí qual que é o sabor favorito que vocês gostam de comer pastéis. E outra coisa, pastel ou cachorrão? Aliás, esse é um debate profundo na cultura gastronômica de Maringá, não é não? Ele é bem sequinho, ele não tem aquela gordura pesada, bem saboroso. E realmente a gente começa a entender por que que as pessoas elegeram o Senadinho como o melhor pastel de Maringá, né? Também tem uma história legal que o Senadinho, ele sempre foi ponto de encontro da imprensa maringaense. Galera do Diário, quando o jornal funcionava aqui na Avenida Mauá, se reunia muito aqui, depois do expediente, antes de entrar no expediente, sempre foi muito movimentado. E depois o jornal fechou, mas outras pessoas que trabalham na imprensa em outros veículos de comunicação frequentam até hoje o Senadinho, que acabou marcando a história de todos esses profissionais aqui da imprensa maringaense. Mas vamos comer aqui que tá muito bom. Thank you.
Oh, e aí tava aqui comendo um pastel, experimentando as delícias do Senadinho e encontrei José Newton Freire, mas que é conhecido por todo mundo como Tom Freire. Eu queria que você falasse um pouquinho da história. Como é que você conheceu o Senadinho? Você tava falando de uma feijoada que era feita. Conta um pouquinho para nós. Nós tínhamos uma turma que frequentava lá, porque lá fazia uma feijoada deliciosa. Quando ficava lá na Santos Dumont, né? Na Santos Dumont. Uma quadra dali, duas quadras antes da cidade de Leiria. E a gente, nós íamos muito lá, na turma. Depois, quando ele começou lá, ele abriu mais o espaço, colocou mais mesas e tudo, e a gente ia pra lá beber, comer feijoada. Como a gente tinha, na época, a sorveteria oriental ali, que a gente ia lá, ficava ali, o Senadinho era esse, o espaço era maior, a gente ficava sentado lá comendo e bebendo, e era uma turma de amigos muito boa. E que legal, né? Depois mudou de endereço e mudou tal. Mudou de endereço, mas a gente frequentando. E se mudasse de endereço, se mudar de endereço de novo, for lá para o final do Operário, a gente vai continuar indo lá. O que te atrai aqui? O que te faz continuar vindo aqui no Senadinho? Primeiro, o tempo que eu conheço, a qualidade do que eles oferecem para eles. Os pastéis são deliciosos. Todos são deliciosos. Tem um pastel aí o pastel de carne, que eu só como pastel de carne. Uhum. Ou então de bacalhau, que é uma delícia também. Aí tomo refrigerante, ou café. Hoje de manhã eu estive aqui. Ah, é? É. E voltou atrás. Fui atender um cliente, estive aqui. É uma delícia, por isso, pela qualidade, pelo atendimento. E porque virou mesmo um lugar, ah, quero comer o pastel. Eu esses dias recebi uns parentes de São Paulo, de São José do Rio Preto, falaram assim, onde é que a gente pode comer um pastel aí? Devia onde eles vieram. Tá obrigado, bom? Tom. Prazer conversar com você e obrigado, comer um pastel você. Junto aqui. Tá bom, um abraço. Valeu, muito obrigado. Um abraço. Bom, e não tem nada mais saboroso, e diria até mais brasileiro, do que comer um belo de um salgadinho frito, tomando uma cervejinha, ainda mais quando é aquela clássica, a Brahma, não é? Mas olha só, além dos pastéis, que são 7 sabores aqui no Senadinho, aqui também serve o marajá, que é um salgadinho recheado com carne moída. E claro, tem a coxinha e um bolinho de carne saborosíssimo que eu vou experimentar agora. Muito macio, vocês não têm noção do tempero caseiro delicioso desse bolinho de carne. Vai aí? Bom, e vamos experimentar agora a coxinha do Senadinho. E tem um dilema para comer coxinha, né? Começa comendo por cima ou pela bundinha? O que vocês preferem? Comentem aí. Eu começo sempre comendo por cima. Nossa, tá demais. Muito bom. Mais uma vez, muito sequinho. E muito bem temperado. Agora a gente vai entendendo as razões do Senadinho ser esse sucesso. Não só aqui na Vila Operária, porque a galera vem da cidade toda, inclusive de municípios da região. E tem pais, avós que vão transmitindo essa tradição para as outras gerações, para os filhos, para os netos que começaram a frequentar o Senadinho Pastel. Mas afinal de contas, por que Senadinho? Bem, quando ele ficava lá na rua Santos Dumont, tinha um fluxo muito intenso de políticos que frequentavam o estabelecimento. E aí acabou virando este nome, um apelido, Senado, Senadinho. Tá aí a origem do nome
deste estabelecimento emblemático para a gastronomia de Maringá. Hoje o Senadinho Pastel é administrado pela dona Lídia, filha do senhor Itiro, e segue com a tradição, como a gente já pôde ver por esses poucos minutos que nós ficamos por aqui. Eu espero que você tenha gostado dessa história que a gente resgatou para vocês sobre esse tradicional estabelecimento aqui na Vila Operária, mas que começou lá na década de 1970. Mas não acabou por aqui. Nós ainda vamos rodar por muitos botecos da nossa cidade, contando muitos fatos pitorescos e também conhecendo mais da gastronomia dos bairros de Maringá. Se você gostou, aproveite para curtir, comentar, compartilhar e se inscrever no nosso canal. Na próxima semana a gente volta com mais um episódio dos Botecos Históricos. A história em tudo que vemos.